Bem-vindo ao Templo dos Sonhos. Aqui, cada história foi criada para ajudar sua mente a desacelerar, relaxar e entrar lentamente em um estado profundo de calma e sonho. Neste canal, você vai atravessar lugares antigos, paisagens esquecidas pelo tempo, templos silenciosos, florestas ancestrais, roças antigas e mundos inspirados em mitologias, lendas e memórias distantes. Sempre através de narrativas lentas, atmosféricas e profundamente relaxantes. Então ajuste o volume, respire devagar e permita que a noite leve você para longe do ruído do mundo. E se este espaço fizer você relaxar, dormir ou sonhar mais profundamente, inscreva-se no canal para continuar viajando por essas paisagens todas as noites. Agora, a história começa. Muito antes das ruas modernas, antes do brilho inquieto das cidades e antes do tempo parecer dividido em horas pequenas, havia uma Grécia antiga, adormecida sob a luz suave da noite. As colinas respiravam devagar, cobertas por oliveiras antigas, pedras claras e caminhos gastos pelos pés de muitas gerações. O ar era morno, quase dourado, como se ainda guardasse dentro de si o calor do sol que, durante o dia, tinha tocado os templos, os pátios, as colunas e os telhados de barro. Ao longe, o mar Egeu movia-se com uma calma profunda. Não chamava por ninguém, apenas respirava. A sua presença chegava como um murmúrio fresco entre as casas brancas, passando pelas portas de madeira, pelas ânforas encostadas às paredes, pelos tecidos leves deixados a secar durante o dia. Havia cheiro a azeite, a ervas esmagadas, a figos maduros, a pedra quente e a incenso muito subtil, vindo de algum pequeno altar esquecido. Nesta noite, tu entras lentamente nesse mundo antigo, como quem atravessa uma cortina fina entre a realidade comum e um sonho sagrado. O corpo começa a pousar. Os ombros largam o peso do dia. A respiração torna-se mais funda e sem esforço, como se sempre tivesses pertencido a este lugar. Começas a caminhar por uma encosta tranquila, onde a luz da lua toca as pedras e transforma tudo numa paisagem silenciosa, azulada e eterna. A cidade antiga repousa sobre uma colina suave, voltada para o mar. As casas são simples, feitas de pedra clara e cal, com portas baixas, pátios internos e pequenas janelas, onde a noite entra devagar. Algumas lamparinas de azeite ainda queimam dentro das habitações, projetando luzes quentes sobre tigelas de barro, cestos de palha, mantos dobrados e bancos de madeira polidos pelo tempo. Tudo parece humilde, mas cheio de presença. Nada é excessivo, nada é apressado. Cada objeto parece estar exatamente onde deveria estar. À medida que você caminha,
Sente a textura irregular das pedras sob os pés. Algumas ainda guardam o calor do dia. Outras já foram tocadas pelo frescor da noite. O corpo percebe essa diferença com uma atenção simples, quase infantil. O ar passa pela pele como um tecido leve. Não é frio, não é quente, é apenas suficiente. Uma temperatura serena, equilibrada, feita para permitir ao corpo descansar sem precisar se defender de nada. Existem pequenos sons espalhados pela cidade. Um jarro sendo apoiado com cuidado. Uma porta de madeira fechando-se ao longe. O som suave de sandálias numa rua lateral. Um animal doméstico acomodando-se junto a uma parede. O leve ranger de cordas num barco ancorado, lá embaixo, no porto escuro e tranquilo. Tudo acontece como se o mundo inteiro soubesse falar baixo. Nas varandas, tecidos de linho movem-se suavemente. Não há pressa neles. Parecem respirar junto com a noite. O cheiro das oliveiras mistura-se ao perfume seco do tomilho e do louro. Em alguns pátios, pequenas tigelas com romãs abertas repousam sobre mesas baixas. A pele vermelha dos frutos parece guardar uma luz própria, discreta, profunda, como se cada semente fosse uma pequena lembrança da terra. Você passa por uma fonte de pedra. A água escorre muito devagar, caindo de uma boca esculpida para uma bacia antiga, desgastada pelas mãos de tantas pessoas. Você se aproxima sem pressa. O som da água não interrompe o silêncio, torna-o ainda mais profundo. Ao tocar a borda da fonte, sente a pedra fria, lisa em algumas partes, áspera em outras. Esse contato simples leva você ainda mais para dentro do corpo, mais para dentro da noite, mais para dentro desse lugar. A cidade não parece vazia, parece recolhida, como se cada casa estivesse sonhando por dentro. Como se as ruas, os degraus, os muros e as colunas guardassem memórias tranquilas de conversas antigas, refeições compartilhadas, pequenas oferendas, mãos que amassaram pão, crianças que correram durante o dia e agora dormem sob mantos leves. Não existe espetáculo, existe vida. Uma vida antiga, serena, profundamente humana. Mais acima, as colunas de um templo aparecem lentamente. Não surgem de repente. Revelam-se aos poucos, entre ciprestes altos e oliveiras retorcidas. O templo não domina a paisagem, pertence a ela. A pedra clara, iluminada pela lua, parece respirar junto com a colina. As colunas erguem-se como troncos silenciosos de uma floresta sagrada, feitas não de madeira, mas de memória. Enquanto sobe a encosta, o corpo começa a ficar mais pesado e mais leve ao mesmo tempo. Pesado porque relaxa, leve porque já não precisa carregar a pressa do mundo.
Cada passo parece mais lento. Cada inspiração abre espaço dentro do peito. Cada expiração deixa cair algo que já não precisa continuar ali. E a Grécia antiga, com seus cheiros, suas pedras, suas oliveiras, seus telhados e seus sons distantes, acolhe você silenciosamente. O templo repousa no alto da colina, aberto para o céu e para o mar distante. Não há multidões. Não há cerimônias grandiosas. Apenas a presença calma de um lugar visitado durante séculos por mãos humanas e olhares voltados para o invisível. Algumas lamparinas queimam junto aos degraus, protegidas por recipientes de barro. A chama é baixa, estável, quase imóvel, como se também estivesse meditando. O chão de pedra está fresco. As colunas elevam-se acima de você, com uma simplicidade nobre. Entre elas, a noite passa devagar, trazendo o perfume das ervas da encosta e o sal suave vindo do mar. Perto da entrada existem pequenas oferendas, ramos de oliveira, tigelas com mel, pedaços de pão, flores secas, figos e tecidos dobrados cuidadosamente. Nada parece colocado ali para impressionar. Tudo parece deixado em silêncio, como uma forma simples de gratidão. No interior do templo, talvez um sacerdote tenha passado há pouco tempo. Sua presença permanece apenas no rastro suave do incenso, na ordem dos objetos, no azeite recém-colocado numa lamparina. Você não o vê, não precisa vê-lo. O espaço guarda a sensação de alguém que conhece os gestos antigos e sabe manter viva uma chama sem perturbar a noite. As paredes e colunas parecem conter uma atenção profunda. Não uma atenção pesada, mas serena. Como se os antigos deuses não estivessem acima do mundo, distantes e inacessíveis, mas espalhados nas qualidades sutis das coisas. Na firmeza da pedra, na claridade da lua, na doçura do mel, no perfume do louro, na paciência das oliveiras, na respiração do mar, na forma como o corpo, pouco a pouco, relembra como descansar. Você senta-se junto a uma coluna. O tecido leve toca a pele. A pedra sustenta suas costas. Durante alguns instantes, não existe nada para fazer, apenas sentir. A respiração entrando e saindo. Os ouvidos recebendo sons distantes. O coração desacelerando.
Ao fundo, sobre um pequeno altar, repousa uma tigela de bronze. A luz das lamparinas toca o metal de forma suave, criando reflexos quase líquidos. Próximo dela, folhas secas de louro permanecem espalhadas como pequenas mensagens vindas de outro tempo. Talvez alguém, muitos anos antes, tenha vindo ali buscar clareza. Talvez outro tenha vindo agradecer uma colheita abundante. Talvez muitos tenham chegado sem palavras, apenas desejando serem escutados por algo maior. E esse algo maior não fala, não aparece, não se impõe, apenas permanece. Permanece no espaço entre as colunas, permanece na sombra tranquila dos ciprestes, permanece no cheiro do azeite queimando lentamente. Permanece na sensação de que o mundo visível é apenas a superfície de uma presença mais antiga, mais vasta e mais silenciosa. Lá no alto, algumas constelações parecem sinais antigos, espalhados sobre a noite. Não precisam ser explicadas. Sua beleza basta. Para aqueles que viveram ali, o céu não era apenas distância. Era memória, orientação, respiração dos deuses. Cada conjunto de luzes parecia guardar uma história, mas nesta noite, nenhuma história precisa ser contada. Elas apenas brilham lentamente, sem exigir pensamento. Sua mente começa a desacelerar. As imagens tornam-se mais amplas. O templo já não parece apenas construído por mãos humanas. Parece ter nascido da própria colina. Como se a pedra tivesse desejado erguer-se em colunas para tocar a noite. O corpo sente-se seguro. O peito suaviza. A testa relaxa. A mandíbula solta-se devagar. Tudo dentro de você começa a compreender a linguagem silenciosa desse lugar. Talvez Atena esteja presente não como figura, mas como clareza. Talvez Apolo exista ali como uma luz interior suave, quase adormecida. Talvez Ártemis esteja escondida no frescor da noite, sobre as árvores. Talvez Poseidon permaneça no movimento distante do mar, não como força inquieta, mas como profundidade. Nenhum deles aparece, nenhum deles fala, apenas permanecem como presenças eternas espalhadas pela paisagem. A noite aprofunda-se lentamente e o mundo começa a perder suas margens. As colunas continuam ali, firmes e claras, mas a luz que as toca torna-se mais suave, mais difusa, como se viesse não apenas da lua, mas também de dentro da própria pedra. O templo parece respirar junto com você. A colina respira junto com você. Até o mar, muito distante, parece seguir o mesmo ritmo lento da respiração.
As formas já não precisam ser tão nítidas. Os degraus tornam-se linhas claras. As oliveiras tornam-se sombras acolhedoras. As lamparinas parecem pequenos sóis adormecidos, dentro de recipientes de barro. O bronze, a pedra, o linho, a madeira, o azeite. Tudo começa lentamente a fundir-se numa única sensação de presença morna e sagrada. Você caminha entre as colunas sem esforço. Já não parece exatamente caminhar. É quase como deslizar. O corpo está relaxado demais para precisar de movimentos bruscos. Cada gesto nasce sozinho, simples, macio. A noite abriu-se ao redor como um grande véu azul, e por trás desse véu, a paisagem antiga começa a aparecer maior do que antes. Como se atrás das colinas existissem outras colinas, e atrás do mar existisse outro mar, mais silencioso, mais luminoso, mais distante do mundo comum. Lá embaixo, a cidade repousa. Os telhados de barro parecem flutuar na penumbra. Os pátios internos guardam pequenas manchas douradas de luz. As ruas estreitas parecem caminhos desenhados dentro de uma lembrança antiga. Já não é possível saber se aquilo é uma cidade real ou um sonho que a própria terra continua sonhando há milhares de anos. A brisa traz aromas dispersos. Mel aquecido, madeira antiga. Folhas de figueira, lã limpa. Resina, sal, barro úmido próximo das fontes. Cada cheiro aparece e desaparece devagar, como pequenas ondas dentro do sono. Você não precisa segurar nenhum deles. Eles apenas passam suavemente pela consciência. O mar começa a brilhar de uma forma quase impossível. Não com uma luz intensa, mas com uma claridade profunda, como se guardasse no fundo uma memória do céu. Algumas embarcações repousam próximas da costa, com as velas recolhidas, os cascos escuros, embalados por uma ondulação mínima. Parecem dormir também. Cordas, mastros, redes e ânforas permanecem imóveis, suspensos entre a realidade e o sonho. O templo agora parece maior e mais leve ao mesmo tempo. As colunas confundem-se com a própria luz da noite. O altar deixa de parecer apenas um altar. Torna-se um centro silencioso de repouso no coração daquele mundo antigo. Sua mente começa a desfocar lentamente. Não como quem se perde, mas como quem retorna. Retorna para uma camada mais antiga da própria existência. Uma camada sem pressa, sem peso, sem necessidade de compreender tudo.
O céu parece descer até as colinas. A linha entre ambos dissolve-se numa névoa azulada e tranquila. As oliveiras antigas, com seus troncos retorcidos, parecem guardar sonhos dentro da madeira. As folhas pequenas captam a luz da lua e devolvem-na lentamente, como se cada árvore tivesse aprendido a transformar a noite em calma. O corpo torna-se profundamente tranquilo. As mãos repousam. Os olhos, mesmo fechados, continuam vendo imagens suaves. A respiração desacelera ainda mais. Os pensamentos tornam-se lentos. E dentro dessa lentidão, a Grécia antiga deixa de ser apenas um cenário. Torna-se um sonho vivo, feito de pedra clara, azeite, mar distante, tecidos leves, ervas secas. Deuses silenciosos e uma paz que não precisa ser conquistada. A noite está completa. O templo está imóvel. O corpo está seguro. A respiração entra. A respiração sai. Devagar. Muito devagar. A pedra sustenta você. A colina acolhe você. O ar morno envolve o corpo como um tecido fino. Tudo o que antes parecia nítido torna-se suave. As colunas tornam-se apenas presença. As lamparinas tornam-se apenas calor. O mar transforma-se numa profundidade distante. A cidade inteira parece repousar dentro de um sonho silencioso. Você já não precisa caminhar. Já não precisa observar. Já não precisa procurar. A Grécia Antiga respira lentamente ao redor de você. O templo respira. A noite respira. Cada expiração leva embora o último peso restante. Cada inspiração traz uma calma ainda mais profunda. O corpo afunda numa serenidade azulada. A mente abandona lentamente as formas. Os pensamentos tornam-se pequenos, depois transparentes, depois quase inexistentes. Existe apenas a sensação de flutuar dentro de um mundo sagrado, sem esforço, sem direção, sem tempo.
A luz da lua espalha-se sobre a pedra clara, como um brilho líquido e suave. O cheiro do azeite queimando torna-se uma memória distante. As folhas de louro permanecem imóveis. As oliveiras descansam. As águas do mar movem-se apenas o suficiente para lembrar que tudo continua vivo, mesmo dentro do silêncio. E você vai ficando cada vez mais distante da realidade comum, mais próximo do sonho, mais próximo do silêncio. Mais próximo dessa eternidade tranquila, onde os antigos deuses já não são nomes, mas presenças suaves espalhadas pelo ar, pela pedra, pelo mar e pela respiração. O templo torna-se sonho, o sonho torna-se céu. O céu torna-se respiração. A respiração torna-se descanso. E lentamente, muito lentamente, a mente desaparece dentro daquele mundo antigo e divino. Como uma chama pequena que não se apaga de repente, apenas torna-se mais baixa, mais suave, mais dourada. Flutuar, pertencer, sem pressa, sem peso, sem fim. A Grécia Antiga acolhe você em silêncio. O templo dos sonhos permanece aberto. E você repousa nele profundamente, serenamente, como se sempre tivesse pertencido a esse lugar.